Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, gente, eu resolvi fazer uma hidratação no meu cabelo, porque como vocês podem ver, olha que situação que tá. Já faz dias já que eu não faço nenhuma hidratação. Hoje é quarta-feira e o que que acontece? Na minha igreja não tá tendo cultos, né? Porque a igreja tá fechada e tal. Aí tem cultos online. E toda quarta, sábado e domingo é dia de culto online. Aí o que que a gente faz? É recomendado lá, os irmãos colocam lá, que recomenda que a gente se arrume para ir, como se a gente estivesse indo para a igreja mesmo, até porque a gente está indo servir a Deus, né? E a igreja é o nosso coração, né? Não é um templo ali feito de alvenaria. Então, gente, como hoje é dia de culto, eu vou lavar esse cabelo, porque aí a noite não fica tão... Uma que tá esfriando já, né, gente? Então, eu tenho sinusite. Então, se eu lavar o cabelo à noite, eu vou ficar com a sinusite atacada e vou ter muita dor de cabeça. E aí, também já adianto, né, pra depois não ficar aquela correria, né, pra tomar banho e ficar com o cabelo molhado. Então, gente, olha isso, a situação que tá. Eu acabei de fazer exercício, então tá pior ainda, porque aí a gente soa, né, fica aquele tanto de sal no cabelo. E, gente, olha, tá muito feio meu cabelo. Bom, gente, eu vou testar hoje esse shampoo que eu comprei, que eu ainda não usei, esse aqui, ó, da Scala. Não sei se é bom, gente, não usei ainda. E vem com esse condicionador aqui, mais cachos que chama, Scala Expert. E aí, gente, aqui tá falando assim que ele é 100% vegano e deixa eu ver o que mais que ele fala aqui. Ele fala que ele é sem sulfato, parabenos, petrolato, silicones, óleo mineral e sal. Então, pra quem faz low pool, ele é liberado, tá? Fala que ele tem depantenol, óleo de rícino e manteiga de karité. E é de força e hidratação. Então, eu vou testar ele. Deixa eu ver como que é a consistência dele. Ixi, não consigo nem abrir. Bom, gente, ó, ele é branquinho. Eu não gosto, gente, de shampoo que seja transparente, porque eu acho que resseca mais no cabelo e minha raiz tá muito ressecada, olha isso. Tá muito ressecada, então eu vou aproveitar, agora é de manhã ainda, eu vou aproveitar que a Alice tá dormindo pra poder fazer isso, né? Então eu vou lavar e vou hidratar o cabelo. Eu vou usar essa máscara aqui, ó, de hidratação, da Canechon. Sim, gente, é uma máscara dessas mais baratas, é uma máscara simples, né? Ela é de coco, eu gosto muito de coco no meu cabelo. E ela fala que ela tem... É uma máscara condicionante, hidratação poderosa e cachos perfeitos. Então, eu vou usar ela como base. E ali, minha misturinha, eu coloquei mel, coloquei azeite e glicerina. Então, são coisas que são hidratantes, né? Que vão ajudar a hidratar meu cabelo e também nutrir, porque tem o azeite de oliva. E aí, na máscara tem o óleo de coco, então, isso vai ajudar um pouco. Tentar, pelo menos, tirar um pouco do ressecamento do meu cabelo, né, gente? Porque, sem cuidado, a gente não fica o cabelo bom, né? Mas, assim, conforme eu tenho tempo, eu vou lá e faço alguma coisa, mas... Ultimamente não tá dando muito tempo, né? Porque como as crianças estão... O Jorge tá só em casa agora, a gente não pode ficar saindo. Acaba que a gente fica mais tempo ocupada com as crianças do que de costume, né? Então eu vou lá lavar meu cabelo, vou testar esse shampoo.
Coloquei a sacolinha e agora eu vou deixar aqui, gente. Não sei por quanto tempo. Geralmente a gente espera de 40 minutos a 1 hora, mas como agora vai dar hora de almoço, eu vou ter que preparar o almoço agora. E não sei como que vai ser, por causa das crianças, né? Bom, gente, já é mais de 1 hora da tarde, acho que 1h15 agora. E agora que eu vou conseguir tirar a máscara do cabelo. Então, se você puder deixar no máximo 1 hora, gente, melhor, tá? Do que ficar muito tempo no cabelo, porque não é bom, né? E agora eu vou então lavar o cabelo e vou usar esse condicionador, que é da mesma linha do shampoo, tá? E depois, pra finalizar, gente, vou usar esse daqui da Salon Line, tô de cachos, que é o Cachos dos Sonhos. Eu nunca tinha usado ele e já tá até acabando o meu. Eu gostei bastante dele, a finalização dele foi bastante boa pro meu cabelo. Já tá enxaguado, enxaguei bem, tirei bastante a máscara e depois passei o condicionador, enxaguei bem também. Tá desembaraçado já, desembaracei só com a mão mesmo. E agora eu vou começar a finalizar ele. Eu vou separar igualzinho eu separei pra fazer a hidratação, pra passar a hidratação. E eu vou separar ele em 3 partes, aqui na frente e metade de cá e metade de cá. E eu gosto de finalizar ele bem úmido, então meu cabelo tá bem molhado já. Eu vou finalizar ele desse jeito, porque eu acho que meu cabelo, como ele é muito seco, acaba que fica melhor a finalização, não fica tão poroso. Então eu vou usar esse creminho, como eu já mostrei pra vocês. Eu vou usar só ele, gente, porque é só ele que eu tô tendo pra finalizar. Não tem nem misturinha mais. Antes eu misturava um monte de coisa, agora só esse daqui mesmo. E vamos ver o resultado que vai dar, né, gente? Porque às vezes eu finalizo o cabelo, mas às vezes não dá tempo de ficar esperando secar. Eu tenho que correr e fazer alguma coisa, às vezes depois acaba prendendo o cabelo ainda úmido. Então hoje eu vou deixar ele secar naturalmente, não tô secando com secador, pra ver se diminui um pouco o frizz, né? Porque como tá muito cheio de frizz, às vezes pode ser que o secador piore um pouco. Então eu vou deixar ele secar normal, assim, sem nada, sem nenhuma intervenção, né? E vai ser. Vamos ver como é que vai ficar no final desse vídeo. Tá, assim, eu gostei bastante do. Na verdade, eu gostei mais do shampoo do que do condicionador. O condicionador achei que ele podia ser um pouquinho mais potente. Eu não gosto de condicionador muito ralo, gente. Esse aqui é bem ralinho. Eu gosto dele mais hidratante.
agora eu terminei a finalização, então. Eu já tô dando banho nas crianças ali, por isso que tá esse barulho de chover. Aqui, ó, como vocês podem ver, na parte da frente, gente, eu faço dedo liso. Num pedacinho só, por causa do frizz, pra ver se diminui, se esse cabelinho fica mais certinho, sabe? Se entra mais creme nele. Aí agora, gente, eu vou fazer aquela técnica plopping, que eu vou colocar essa camisetinha aqui no cabelo pra só tirar o excesso de água e de creme pra não ficar pingando. E aí, assim, eu espero uns 10 minutinhos, depois eu já tiro, só pra não ficar pingando o cabelo, que é ruim, né? E aí eu vou colocar, e é bom que tira o excesso de água também do cabelo e ele seca mais rápido. Bom, gente, meu cabelo agora... tá quase seco já, tá quase 100% seco, e tá vendo que tá bem sem volume? Tá bem murchinho, tá até meio durinho assim de creme, e agora eu vou soltar esses cachos da raiz, e aqui é onde é a parte que demora mais pra secar, então tá um pouquinho úmido ainda, mas tá ficando tarde, e se eu não terminar esse vídeo agora, depois vai ficar escuro, eu não vou conseguir terminar. Então, eu vou terminar ele agora, eu vou amassar bastante pra vocês verem o resultado, tá? E aí, vocês me contem aqui nos comentários o que vocês acharam desse cabelo. Comenta aqui o que você achou, se você gosta de vídeo assim, tá? Também, curte o vídeo se você gostou e se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito, que você será muito bem-vindo, tá bom? Então, o resultado final do cabelo é esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu adorei o resultado. Ficou super macio, assim, tem um pouco de frizz. Ainda tem um pouco de frizz. Mas, falta de cuidado, né, gente? Então, se eu começar a cuidar, eu sei que logo vai sumir esses frizz daqui. E na hora que ele secar, gente, mais aqui, ó. Aqui, principalmente essa parte de baixo do cabelo, que ainda não tá 100% seco. Na hora que secar, vai dar mais volume. Mas se eu esperar, ficar esperando secar... daqui a pouco eu não vou conseguir gravar mais por causa da iluminação. Então, por isso que eu tô gravando agora, tá? Eu espero muito que vocês gostem desse resultado. Me contem aqui nos comentários o que você achou do resultado final do cabelo, tá? Que eu vou querer muito saber. E me contem também se você gosta desse tipo de vídeo, de mostrando a minha rotina com o cabelo. Se você quiser que eu mostre também mais vezes, eu posso mostrar, tá bom? Então, é isso, gente. Um beijão. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo.